Boa noite. Ah, obrigada, Fabinha. Boa noite, sejam todos bem-vindos. Hoje é uma quarta-feira. Que bom que você escolheu estar, né, na presença de Deus. Você que aqui está nessa noite, você, minha irmã, meu irmão que está aqui, você que está em casa. E agora nós temos um momento que é o momento de orarmos pelos pedidos. Logo daqui a pouquinho, a Fábia está entrando ali no Facebook para ver se você vai deixar uma mensagem ali, o seu pedido. Mas caso nós tenhamos passado por esse momento da oração, no final ela também vai me passar, tá bom? E aí nós vamos fazer a oração. Por favor. Tá, Elivânia. Boa noite, Elivânia. Seja bem-vinda, O nossa irmã. Márcio. Boa noite, Márcio, nosso irmão querido. Ele, a Dani. A dona Geni. A Geni do Toninho. Isso. Oi, Geni. Boa noite, nossa querida irmã. O Toninho também, não sei se está com ela. Boa noite. A dona Cidinha. Boa noite, irmã Cidinha e irmão Tiãozinho. É certeza que o irmão Tiãozinho está com ela. Então, boa noite ao casal, nosso casal, nossos irmãos queridos. A GN, A Geni de Tubi? não sei, Bom, eu acho que é. não sei. Gene, seja bem-vinda, nossa irmã querida de Tubi. O Paulo Consul, Oi, amor, você já chegou ou você está no caminho ainda? Seja bem-vindo ao nosso culto. Bom, você que está aqui, se você quiser fazer um pedido de oração ou um agradecimento, esse é o momento, tá bom? Eu gostaria de pedir pela saúde. Do pai da Regiane, ela tem pedido por ele. Ele teve uma isquemia cerebral e está se recuperando. Então, se você puder orar por ele, tá? Durante a semana, nós vamos orar agora. Alguém gostaria de fazer algum pedido? Dona Esmeralda. eu quero pedir que os irmãos orem pela minha saúde, porque eu estou aí com umas notícias meio doida lá de ontem no AME, né, Dr. Zé Luiz Ranzani. Eu estou com cisto no rim e ele falou que 99% eu estou com câncer no fígado. E eu quero pedir que os irmãos orem, porque vocês aqui conhecem a minha vida, meu sofrimento, né? Não é de hoje que eu venho passando por provação, mas Deus tem estado comigo. Amém. Ele tem me dado força, ele tem até me carregado no colo. Amém. Quando eu venho para a igreja, às vezes eu paro no jardim para conversar com Deus, porque eu falo: Senhor, eu não aguento chegar lá. Nem que o Senhor tiver que me carregar no colo, me ajuda, eu Amém. chego. Então eu sei que tudo isso é vitória e eu peço que vocês orem pela minha saúde. Então vamos orar pela saúde da Dona Esmeralda, para que Deus a sustente como tem feito até o momento. Amém. Mais alguém? Fábia, tem algum pedido no Facebook? Ainda não. Nesse momento, nós vamos então fazer a nossa oração, tanto pelos pedidos como pelo início da mensagem de hoje que nós vamos trazer nessa noite, tá bom? Então, a Maria Dutra, que ela já pediu oração outro dia, né, no culto, né? Hoje é pelo Renan. E o Márcio está pedindo pela família, os amigos e os irmãos. Louvado seja a sua vida, Márcio. Vamos então orar, então. Pelos enfermos. Amém. Agradecida por tudo, a Geri, e pelos enfermos. Mais alguém, Fábia? Não? Tá ótimo. Vamos então, nesse momento, você que está em casa, você que está aqui, vamos orar.
Amado Deus, querido Pai Celestial, o Senhor ouviu cada pedido que foi feito aqui nesta noite. Pessoas que estão pedindo por sua saúde, a Dona Esmeralda, o pai da Regiane, a Geni pede pelos enfermos, a Maria Dutra pede pelo Renan, tantos pedidos, o Márcio pediu por sua família e por seus amigos e também pelos irmãos. Pai, são pedidos que estão no coração dos seus filhos e nós cremos que se pedimos com fé, confiando que o Senhor está ouvindo a nossa oração, o Senhor nos atenderá. Então nós queremos já pedir e agradecer pela resposta que o Senhor nos dá. E nesse momento também, eu peço que o Senhor conduza esse momento onde estaremos estudando a Tua Palavra, que a Tua mensagem seja exaltada, que o nome de Cristo seja exaltado e que eu seja apenas um instrumento, que o Senhor me use para alcançar as pessoas que estão ouvindo aqui na igreja e as pessoas que estão em casa. Que essa mensagem traga conforto, esperança e preparo para a volta de Jesus. Esse é o meu pedido e meu agradecimento em nome de Jesus. Amém. Bom, irmãos, hoje o título da nossa mensagem é O Último Convite. Nós vamos... Ellen White é uma profetisa verdadeira, nós cremos assim. E ela deixou muitas informações necessárias para o povo de Deus. E nós vamos estar lendo alguns trechos do capítulo 38. Mas antes disso, eu gostaria de fazer uma pergunta para você. No domingo, quando nós chegamos aqui, a Eliane falou assim para o Tiago: você está preparado? E ele fez assim. Ela estava perguntando se ele estava preparado para cantar, né? Mas eu achei interessante a maneira que ela colocou. Você está preparado? Essa é a pergunta de hoje à noite. Eu e você, estamos preparados? Nós estamos prontos para o que virá? Estamos prontos para a volta de Cristo? Esse deveria ser o nossa maior preocupação, né? Se estamos ou não preparados. A outra vez que eu preguei, a gente já falou um pouco sobre isso, nós vamos continuar falando sobre isso hoje. E eu peço que vocês abram a Bíblia já em Mateus 24. Você que está em casa, por favor, abra sua Bíblia em Mateus 24. Nós vamos ler do verso 36 ao 39. Eu vou pedir para alguém que está aqui na igreja para ler o texto. E você que está em casa, abra o texto e acompanhe, tá bom? É Mateus 24, 36 a 39. Esse é o sermão profético, né? Que Jesus falou para os discípulos, mas ele estava também se referindo ao final dos tempos, quando ele voltaria para nos buscar. Pode falar, Dona Esmeralda. Mas a respeito daquele dia e hora, ninguém sabe, nem os anjos dos céus, nem o Filho, senão o Pai. Pois assim como foi nos dias de Noé, também será a vinda do Filho do Homem. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam e bebiam, casavam e davam-se em casamento, até ao dia em que Noé entrou na arca, e não o perceberam, senão quando veio o dilúvio e os levou a todos, assim será também a vinda do Filho do Homem. Amém. Obrigada, irmã Esmeralda. Você percebe, Jesus, ele está comparando o tempo, a sociedade de hoje, próximo à vinda dele, com a sociedade, as pessoas, próximo ao dilúvio.
mas o que uma coisa tem de semelhante com a outra? Vamos tentar entender aqui. Como que as pessoas estavam vivendo na época do dilúvio? No verso 38 fala o quê? Que elas comiam, bebiam, casavam-se, davam-se em casamento e elas não se aperceberam quando veio o dilúvio. Então a pergunta que eu quero te fazer hoje é a seguinte: essas pessoas estavam preparadas para o dilúvio? Tem gente fazendo assim com a cabeça: não. Definitivamente elas não estavam preparadas, né? Mas havia alguém que estava com o objetivo de prepará-las? Quem era? Noé. Quanto tempo Noé pregou para aquela geração? Quem lembra? 120 anos pregando e as pessoas zombando e não acreditando no juízo que viria de Deus. E aquelas pessoas não estavam preparadas. Bom, qual é a semelhança com Jesus? A gente pode comparar a arca com a salvação de Cristo, né? A porta da arca, podemos até falar que é a porta da graça, né? Porque quem entrava para a arca estava salvo, né? Porque algumas pessoas se salvaram, não foi? Foi Noé, a esposa, os filhos e as noras. Apenas uma família de toda uma geração. Bom, Jesus está dizendo que da mesma forma como foi nos dias de Noé, seria quando ele estivesse para voltar a este mundo. Será que ele estava querendo dizer que o mundo estaria despreparado para a volta dele? Muitas pessoas estarão despreparadas. Mas o que eu quero chamar a atenção de vocês para o restante do texto, vamos ler no mesmo capítulo, no Mateus 24, 42 a 44. Ele continua falando aqui, né? Ele vai dar sequência ao que ele está falando. Ô Tiago, pode ler para nós, por favor. Portanto, vigiai, porque não sabeis em que dia vem o vosso Senhor. Mas considerai isto: se o pai de família soubesse a hora que viria o ladrão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Por isso, fique também vós apercebidos, porque a hora em que não cuidais, o Filho do Homem virá. Mais uma vez, Jesus ainda afirma: vigiai, porque não sabeis em que dia vem o Senhor. Não sabeis. Então, a nossa preocupação não deve ser marcar uma data. Ninguém sabe a data e nem vai saber. Não se trata de saber datas, mas se trata de estar preparado todo o tempo. Exatamente porque não sabemos a data, e isso é providência de Deus, que nós não sabemos a data. Deus quer que nós estejamos preparados. Agora, depois que Jesus fala essas palavras, ele começa... se você for na sequência no verso 45 e depois no capítulo 25, ele vai falar três parábolas. Ele vai falar, vai contar três parábolas: a parábola do bom servo e do mal, a parábola das 10 virgens e a parábola dos talentos. A gente não vai ver as parábolas em detalhes, mas eu quero chamar a atenção de vocês para duas coisas. Essas parábolas, elas são para o povo que não conhece a Jesus, ou elas são para o povo que é de Deus, que é a igreja? O que vocês acham? É para o povo de Deus, é para a igreja. Essas parábolas são para nós nos prepararmos. Então Deus e Jesus, ele vai contar três parábolas, e as três, elas têm a ver com o nosso preparo, tá bom? Então, antes da gente ir para o capítulo do grande conflito, que a gente vai falar de um assunto que faz parte desse preparo, eu queria chamar a atenção de vocês para a essência dessas três parábolas. Então, a gente vai ler um verso de cada uma, só para você entender o que Jesus está querendo dizer com preparo, tá bom? Mateus 24, verso 45. Eliane, por favor, você que está em casa, leia com atenção. Pode ler.
Quem é, pois, o servo fiel e prudente, a quem o Senhor confiou os seus conservos para dar-lhes o sustento do seu tempo? Oh, então Deus está perguntando assim, né? Na parábola está falando assim: quem é, pois, está perguntando, quem é o servo fiel e prudente? Está falando de alguém que é servo de Deus, certo? A quem o Senhor confiou o quê? Os seus conservos, os outros servos. Deus confiou a nós como igreja que nós cuidássemos do sustento espiritual uns dos outros e também daqueles que não conhecem a Bíblia. Nós temos que cuidar de sustentar, mas esse sustento não é comida só, é o sustento da palavra, tá bom? Então, essa é a ideia do servo bom, tá bom? Então, Deus confiou aos servos fiéis que eles cuidem uns dos outros até ele voltar. Já a parábola das 10 virgens, vamos ler o verso 3 e 4. A Fábia vai ler para nós. É, no capítulo 25, a gente já mudou de capítulo. O 3 e o 4. As nércias, ao tomarem as suas lâmpadas, não levaram o azeite consigo. No entanto, as prudentes, além das lâmpadas, levaram azeite nas vasilhas. Até aí, muito bem. Maravilha, Fabinha. Muito bom. Bom, aqui está falando de dois tipos de cristãos, né? Um está comparando com duas virgens. Um grupo é louca, né? Nécia, e um grupo prudente. E a gente sabe que a diferença entre um grupo e outro, os dois grupos levam consigo as lâmpadas, que simbolizam a palavra de Deus. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para o meu caminho. Então a própria Bíblia explica o que é lâmpada na parábola, tá bom? A lâmpada é a Bíblia, então são pessoas cristãs, as duas, as nécias e as prudentes. Qual é a diferença? A quantidade de azeite. O azeite é o símbolo do Espírito Santo. Então, o preparo para a volta de Jesus inclui a busca pela plenitude do Espírito Santo. Então, haverá um grupo que estará cheio do Espírito Santo e haverá um grupo que não se preocupará com isso e não se preparará como deve, né? Então, essa é a segunda, o segundo item aqui do preparo. Agora, o terceiro está na parábola dos talentos. Vamos ler o verso 14 até o 18. Mateus 25, 14 até o 18. Pois será como um homem que, ausentando-se do país, chamou os seus servos e lhes confiou os seus bens. A um deu 5 talentos, a outro 2, a outro 1, cada um segundo a sua própria capacidade. E então partiu. O que recebera 5 talentos saiu imediatamente a negociar com eles e ganhou outros 5. Do mesmo modo, o que recebera 2 ganhou outros 2. Mas o que recebera 1, saindo, abriu uma cova e escondeu o dinheiro do seu senhor. Bom, aqui então é uma parábola também muito conhecida, a parábola dos talentos. Deus dá talentos para todos. Alguns ele dá mais, outros ele dá menos, mas ele dá para todos os seus filhos. Os talentos são para quê? Para serem desenvolvidos, para serem, são aptidões para o trabalho da pregação, o trabalho na casa de Deus, para que a obra avance. Então, é como você, ele te dá recursos e habilidades. Alguns fazem uma coisa, outros fazem outra. São talentos diferentes, mas todos nós precisamos usar os nossos talentos. Então, se nós juntarmos as três parábolas, nós chegamos a uma conclusão.
Como Noé, eu queria que agora a gente voltasse para a história de Noé. Como Noé se preparou para entrar na arca? O que você acha que ajudou o preparo de Noé? A fé, sim, a fé. Mas o que ele fez durante 120 anos, aguardando a vinda do dilúvio? Construindo a arca e fazendo o que essas parábolas falaram, pregando a mensagem. Ele se preocupou em preparar as pessoas. Enquanto ele estava preocupado com a salvação dos seus filhos, da sua esposa, de toda uma geração, ele se mantinha vigiando. Essa era a vigilância de Noé. Noé, ele ficou de pé até o dia do dilúvio, porque ele cumpriu a missão que Deus lhe deu. Isso encaixa direitinho nessas parábolas, né? A primeira parábola diz que a gente tem que cuidar dos nossos irmãos. A segunda diz que a gente tem que buscar o Espírito Santo. E a terceira, que nós temos que usar os talentos que Deus nos deu. Não é para esconder o talento, é para praticar, é para colocar em prática. Então, tá bom. Visto isso, agora nós vamos entrar, então, na questão do último convite para o mundo. Eu não sei se vai dar tempo da gente ver todos os textos que eu separei, porque eu estou sem o relógio aqui. Eu não sei nem que horas são, mas, enfim, vamos em frente. Eu vou pedir para o Tiago colocar o PowerPoint, que vai ter os textos para a gente. De falar algo para vocês. Noé, ele tinha uma verdade, uma mensagem urgente para pregar. Noé era descendente de Adão e ele sabia que havia tido um cordeiro que Deus, que Adão matou e que o cordeiro viria para salvá-los e tudo mais. Essa mensagem chegou até Noé. Mas quando Noé foi chamado por Deus para pregar 120 anos, ele poderia falar do Cordeiro, ele poderia falar de Jesus, ele poderia falar do amor de Deus, ele deveria falar de todas essas coisas, mas ele jamais deveria deixar de falar que haveria um dilúvio e que a salvação estava em entrar na arca. Vocês entendem essa parte da mensagem? Essa era a mensagem presente para aquela época, porque se aquelas pessoas não soubessem que haveria um dilúvio e que tinha uma arca, como elas iam se salvar? Entendem? Nós também temos uma mensagem específica para o mundo, uma última mensagem. E é sobre isso que o Grande Conflito e Ellen White, ela vai descrevendo, tá bom? Só que é um assunto muito amplo, ok? E eu trouxe aqui para a gente começar a andar nele, tá bom? Porque não é um assunto que a gente está acostumado, talvez quem se interessa por profecia, por apocalipse, por coisas assim, está acostumado a ouvir, mas talvez você nunca tenha ouvido falar dessas coisas. Então, a gente vai aos pouquinhos, tá bom? Então, vamos lá para o... escritas aqui. E a primeira coisa que a gente vai entender, depois eu te peço o slide, tá? Antes da gente, a gente vai explicar algumas coisinhas. A primeira coisa que a gente tem que entender é que essa expressão caiu a grande Babilônia, a gente tem que entender do que ela se trata, tá bom? Bom, João, quando teve a visão do Apocalipse, ele estava preso. João era o apóstolo amado de Jesus, aquele que andou com Cristo, tá? Depois que Cristo morreu e ressuscitou, João permaneceu vivo, pregando o Evangelho. E lá para o ano 100 da era de Cristo, ele foi preso na ilha de Patmos. Primeiro, ele foi lançado num tacho, num barril de azeite fervente. Isso não está escrito na Bíblia. Os historiadores contam como história.
E João saiu ileso dessa tentativa de homicídio. Ele não morreu ali. E ele foi então preso na ilha de Patmos. E ali ele recebe as visões do Apocalipse. Agora a pergunta é o seguinte: se João recebeu as visões do Apocalipse ali, e está falando de Babilônia, é lógico que não está falando da Babilônia, da cidade de Babilônia, certo? Porque Babilônia, a verdadeira Babilônia, a cidade, já tinha sido destruída. Então ele está falando de algo que é simbólico. E o que quer dizer então a Babilônia? A gente pode pensar nos tempos atuais, que são todas as como que eu vou explicar? Todas as os sistemas que são contrários à palavra de Deus. Todo sistema religioso que é contrário à palavra de Deus, que ataca a palavra de Deus. Isso é Babilônia. E Babilônia, por não falar a verdade e por estar atacando a palavra de Deus, ela vai receber um juízo. E é por isso que a Bíblia diz: caiu a grande Babilônia. Mas no verso 4, diz também assim: retirai-vos dela, povo meu. Será que Deus tem um povo nas igrejas que não pregam a verdade completa? O que vocês acham? Sim, Deus tem ovelhas que são de outros apriscos. E Ele quer que essas pessoas saiam do erro para vir para a verdade. Então, ou seja, as pessoas vão se afastando tanto da verdade de Deus que elas vão ficar fortemente contrárias à verdade. Pode passar o próximo. Vamos ver. Nós precisamos avisar as pessoas que a palavra de Deus, que Deus pede uma adoração verdadeira, e que não é tanto faz assim, eu estou numa igreja que tem a Bíblia, mas não segue toda a verdade. Eu devo sair dessa igreja? A Bíblia está dizendo que sim, que você deve deixar essa igreja. Deve ir para onde está a verdade. Porque chegará um tempo em que Deus executará um juízo sobre essa falsa religião, né? Essa falsa maneira de adorar a Deus. E Ele não quer que as pessoas sinceras estejam sendo punidas junto com essa igreja, tá bom? Então, esse é o apelo de Deus: sai dela, povo meu. Pode passar, Tiago. Há essa crise no cristianismo, né? E as pessoas vão ter que se decidir se elas vão adorar o Deus verdadeiro ou elas vão adorar um poder que está obrigando a pessoa a aceitar outro dia que não seja o sábado, né? Então, é por isso que a gente precisa ter uma fé fortalecida na palavra de Deus. Por isso que hoje é importante a gente não deixar de obedecer os mandamentos de Deus por qualquer questão pessoal. Por exemplo, vamos supor assim, que eu esteja precisando de dinheiro e eu precise trabalhar ao sábado.
eu deveria pensar muito nisso, porque se eu transgredir o mandamento do sábado por dinheiro, quando chegar a hora de eu ser obrigada a desistir do sábado por uma imposição, acho que vai ser bem mais fácil eles conseguirem que eu desista, não é? Se eu já desisti lá atrás por dinheiro, que é uma coisa tão, né, que eu posso ganhar de outra forma. Então, são coisas que a gente precisa se preocupar agora, né? Não quando chegar esse momento. Na fonte ou sobre a mão, também esse beberá do vinho da cólera de Deus, deparada sem mistura do cálice de sua ira, e será atormentado com o fogo de enxofre diante dos santos anjos e na presença do Cordeiro. Amém. Tá ficando claro? Tá dando para entender? Tá? Tá sim? Amém? Bom, então vamos na sequência. Pode ir. Você percebe que as coisas vão se afunilar de uma forma que não vai haver lugar para dúvida, para ficar em cima do muro. Não tem como. As pessoas vão tomar a sua decisão. Só que não vai ser, veja bem, uma coisa é importante a gente dizer. Hoje, as pessoas que guardam o domingo ou não guardam o sábado, elas não receberam a marca da besta, tá bom? Não é esse o momento. O momento em que receberão é quando a discussão for geral e todo mundo tiver a possibilidade de decidir. Quando a pessoa decidir que ela vai desobedecer a Deus e vai obedecer a um poder religioso, aí sim ela estará se submetendo a um poder que não é o poder de Deus, que não é Deus. Aí ela vai fazer a sua escolha. Então agora ninguém tem a marca da besta, tá bom? Então é bom a gente esclarecer isso, porque senão sai todo mundo aí falando: ai, olha, a pessoa não guarda o sábado, ela tem a marca da besta. Não, ainda não, tá bom? Mas a gente deve explicar essas coisas para as pessoas, que haverá tudo isso, né? Então tá bom. Então vamos seguir aqui. Pode colocar, Tiago. Ou seja, não são as pessoas que estarão nas universidades se preparando, pastores que estudam teologia. Não estou falando que esses não vão participar, mas o espírito de profecia, Ellen White fala de obreiros que têm a unção do Espírito Santo. São homens e mulheres de oração, pessoas simples como eu e você. Nós estaremos cheios do poder para pregar essa última mensagem de advertência para o mundo inteiro. Amém? Então, não é só para o pastor, para o ancião, para aquele que estudou 4 anos de teologia. Não, é para todos os obreiros, tá bom? Para as pessoas mais simples. Pode ir. Segundo Timóteo, capítulo 3, verso 12. Aqui é uma verdade que às vezes a gente não gosta de ler, né? Eu particularmente, quando eu leio esse verso, a gente fica preocupado, mas vamos entender. Ora, todos quantos querem viver piedosamente em Cristo Jesus serão perseguidos. Até aí, irmã. Pode pôr o...
Hoje, a gente não vive uma perseguição, né, real, declarada, né, pelo menos, das pessoas. Mas, quando o Espírito Santo for se retirando da terra, imagine a crueldade dos homens. Então, a gente tem que entender que quando a Bíblia diz que aqueles que querem viver piedosamente, ou seja, da mesma forma que Cristo viveu, serão perseguidos, haverá perseguição. E ela descreve, dentro da sua própria casa, pais perseguirão os filhos, patrões perseguirão os empregados. Mas nesse tempo em que vai haver essa perseguição, você tem que se lembrar que nós estaremos revestidos do poder da chuva serúdia. Nós teremos o Espírito Santo conosco e Ele nos dará coragem, Ele nos dará a fé necessária, Ele nos manterá em pé, Ele nos guardará, os anjos nos acompanharão. Então, não pense que... Quando eu lia essas coisas, eu ficava... Eu sou muito medrosa, não sei vocês. Eu sou uma pessoa... Assim, eu tenho medo de várias coisas. Eu me sinto, vulnerável em várias coisas da vida. Então, quando eu lia essas coisas, eu falava, Senhor, me leva antes dessas coisas acontecerem, porque eu não sou corajosa. Eu tenho medo de tudo, né? E depois, eu lendo melhor os livros e tudo, eu percebi que não há motivo para ter medo, porque o Espírito Santo estará conosco. E é Ele que nos dará coragem, tá bom? Então, que essas mensagens que a gente está lendo aqui, elas sejam de advertência e de preparo, mas jamais de medo e de temor e de preocupação. Não é isso que Deus quer que nós tenhamos, tá bom? Deus quer que nós saibamos o que vai acontecer para estarmos preparados, ok? Amém? Então vamos lá, vamos continuar. Então, aqui há uma diferença, né, entre a pessoa diz que crê e a pessoa que realmente crê e vive aquilo, né? Muitos abandonarão a fé quando as coisas se apertarem, quando a tempestade, a prova chegar, muitos abandonarão a fé. Então, esse é um alerta que ela faz. Vamos lá, Tiago. Quando a gente vê uma pessoa matando um bebezinho, alguma coisa, eu já olho aquilo e falo, não tem o Espírito Santo ali, refreando aquela pessoa, porque ela é capaz de matar um bebê. Então, a gente vê coisas hoje que a gente percebe que as pessoas estão bem distante do Espírito Santo, mas o Espírito Santo ainda está na terra refreando todo esse mal, porque senão nós já teríamos sido destruídos, né? Não devo ter salvado. Deixa eu ver onde está isso aqui. Homens talentosos e refinados que um dia se alegraram com a verdade usarão de suas habilidades para enganar e desviar as pessoas. Ah, não é essa parte ainda. Então, a gente tem que imaginar o seguinte, a obra de salvar as pessoas, a obra é de Deus,
A obra, ele usa as pessoas, mas a obra é dele. Ele fará acontecer. Ele fará com que a mensagem, a última mensagem para a humanidade, seja proclamada em alta voz. A pergunta que a gente tem que se fazer é se a gente quer estar do lado daqueles que vão estar pregando a mensagem, vivendo a mensagem, ou seremos aqueles que vão abandonar a fé e se esconder. Essa é a pergunta que a gente tem que se fazer. Nós seremos quem nesse momento, né? Vamos lá. Vai acontecer de novo. Porque diz que vai acontecer com maior. Do poder de Deus. Pode passar, Tiago. Terminou. Ótimo. Então tá. Então a gente termina pensando nessas coisas. Que Deus, ele vai fazer uma obra maravilhosa de salvação, né? Ele está fazendo uma obra maravilhosa de salvação. E pra gente terminar, a gente começou com Noé, né? Eu queria ler para vocês algo que fala sobre a semelhança, como nós somos os Noés modernos, tá bom? É também no livro de Ellen White, nos Escolhidos, é Patriarcas e Profetas, tá bom? Ela diz assim: Deus enviou Noé para advertir o mundo, a fim de que o povo pudesse ser levado ao arrependimento e escapasse da ameaça de destruição. É a mesma coisa que ele quer fazer agora. Ele quer avisar as pessoas. Ele quer que as pessoas se arrependam antes que venha o grande dia do Senhor. Ele quer que as pessoas estejam preparadas. Ao se aproximar o tempo da segunda vinda de Cristo, o Senhor enviará seus servos, nós, com uma mensagem de advertência ao mundo, para que o mundo, para que as pessoas se preparem para esse grande acontecimento. Multidões, olha lá, não são algumas pessoas, multidões vivem transgredindo a lei de Deus. E agora, em sua misericórdia, Deus os convida a obedecer aos seus sagrados mandamentos. O perdão é oferecido a todos. É oferecido a todos os que abandonarem os seus pecados por meio do arrependimento e fé em Cristo. Muitos, porém, ainda rejeitam suas advertências e negam a autoridade de sua lei. Bom, essa é uma realidade. Nós não sabemos quem irá se salvar, quem irá atender ao apelo de se voltar para Deus e para a sua lei. Mas nós precisamos pregar isso. Oremos. Amado Deus, querido Pai Celestial, estamos bem perto de vermos o seu rosto, a sua volta nas nuvens dos céus, e nós queremos sim, Pai, estar preparados, queremos sim pregar a tua mensagem, queremos ser vitoriosos em Cristo, como o Senhor planejou para cada um de nós. Sabe, Pai, às vezes nós olhamos as coisas ao nosso redor e parece que tudo está tão difícil, mas nós sabemos que por trás de todas as dificuldades, o Senhor está conduzindo este mundo
para o final. E o Senhor tem uma igreja. E o Senhor fará essa igreja ser vitoriosa, mesmo diante das maiores dificuldades, da perseguição e de tudo que irá acontecer. O Senhor é o nosso refúgio, a nossa fortaleza. Se o Senhor é por nós, quem será contra nós? Agora é o momento de nós nos apegarmos a Ti, vivermos pela fé e pregarmos a todas as pessoas que o Senhor voltará, mas que antes de o Senhor voltar, elas precisam estar de acordo com a Tua vontade, o adorando em espírito e em verdade, obedecendo a toda a lei de Deus e não somente uma parte. Pai, por favor, que o Teu Espírito Santo continue abençoando e guiando todos os que estão ouvindo essa mensagem, para que estejam todos preparados para o grande dia da volta de Jesus. Esse é o nosso pedido e o nosso agradecimento. Em nome de Jesus, amém.